Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Dom Irineu Romã é apresentado como Bispo Auxiliar de Belém. 74 alunos da Escola Diaconal da Arquidiocese recebem ordem do leitorato. Pesquisadores paulistas monitoram araras azuis no estado do Pará. Movimento Focolares celebra 50 anos de chegada na Amazônia. Festival do Chocolate reúne em Belém centenas de visitantes e produtores rurais. E no Dia Mundial da Saúde, uma entrevista com o secretário de Saúde do estado do Pará. Hoje é segunda-feira, 7 de abril, e o Nazaré Notícias já está no ar. A edição desta segunda-feira começa falando sobre o novo Bispo Auxiliar de Belém. Na manhã deste domingo, Dom Irineu foi apresentado oficialmente para toda a comunidade. A celebração festiva aconteceu na Catedral Metropolitana de Belém e foi presidida por Dom Alberto Taveira. Uma manhã de festa em Belém. A arquidiocese acolhia seu novo Bispo Auxiliar, Dom Irineu Romã. O Bispo Auxiliar ele é nomeado pelo Papa, depois ordenado. E ele é acolhido na igreja a qual ele servirá. É o que estamos fazendo hoje, recebendo com alegria Dom Irineu. A catedral repleta, o povo cheio de alegria, o clero, toda a representação da arquidiocese. Nós acolhemos com o coração aberto este novo irmão que virá para servir, para ajudar no trabalho de evangelização em nossa arquidiocese de Belém. Com a mesma alegria que foi acolhido, Dom Irineu Romã também recebeu as pessoas e a missão. É o primeiro dia, estou emocionado por isso, mas eu quero deixar o meu recado de que me sinto muito feliz de poder servir essa igreja de Belém, essa arquidiocese, junto com os demais bispos, trabalhando em unidade, em comunhão. E conto com todos os que colaboram com a evangelização. Dom Irineu foi ordenado bispo no dia 19 de março em Vista Alegre do Prata, no Rio Grande do Sul, sua terra natal, e auxiliará nas atividades da arquidiocese. As visitas às paróquias, às crismas, o acompanhamento de várias áreas, e especialmente eu confiei a Dom Irineu as visitas pastorais, a aplicação do projeto da CNBB, uma nova paróquia, comunidade de comunidades, e a expansão da vida da igreja, a criação das novas áreas, das novas paróquias, essa é a tarefa que ele assumirá a partir do dia de hoje. Por isso, a exemplo dos demais bispos, exercerei meu ministério em sintonia com a Fundação de Nazaré de Comunicação e as demais mídias desta área metropolitana. Cerca de 250 moradores do distrito de Outeiro, em Belém, interditaram a ponte que dá acesso à ilha nesta manhã. Os manifestantes realizaram um ato contra as condições de moradia no local. O protesto começou nas primeiras horas desta manhã. Eles montaram uma barricada na pista e impediram totalmente o trânsito de veículos. E agora vamos falar de saúde. Hoje, 7 de abril, é o Dia Mundial da Saúde. A data foi criada em 1948 pela Organização Mundial de Saúde como prevenção e alerta contra os principais problemas de saúde que podem atingir a população mundial. Na entrevista de hoje, Patrícia Nascimento conversa com o secretário de Saúde do Pará, Hélio Franco, sobre a prevenção e a qualidade de vida. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos, secretário de Saúde, Hélio Franco está aqui conosco. E antes da gente entrar nos assuntos referentes aos serviços de saúde que são oferecidos aqui no estado do Pará, seria interessante, doutor Hélio, a gente fazer uma diferença justamente entre os serviços e o conceito de saúde, né? O que é saúde? Isso é muito bom começar por aí. Porque saúde, segundo a Organização Mundial de Saúde, é o completo bem-estar físico, mental e social. Então, na verdade, ela necessita de que você tenha condições várias para que você tenha saúde. Por exemplo, alimentação adequada, segura, casa para morar, renda, salário, trabalho, lazer, segurança, água tratada, lixo coletado. Então, tudo isso influencia na questão da saúde. A questão do comportamento, boa parte das doenças tem relação com o comportamento. Seja social, sexual,
o comportamento com o ambiente, a nossa relação com o meio ambiente, com os rios, com as águas, com os animais. Tudo isso influencia na saúde. Os serviços de saúde, eles correspondem, segundo uma reunião que esteve em Alma-Ata, em Ottawa, no Canadá, há algum tempo atrás, em 30% da saúde tem relação com a questão dos serviços de saúde. A maioria dos serviços de saúde estão voltados mais para a questão do diagnóstico e da cura de coisas que já aconteceram. Então nós podemos, com certeza absoluta, evitarmos que muita gente que hoje está internada nos hospitais poderia não estar lá se tivéssemos tomado determinadas atitudes. A prevenção e a atenção primária de saúde pode ser feita em qualquer lugar desse estado, em qualquer município. E é lá que você pode resolver 85% dos problemas e evitar que outros aconteçam. Para você ter uma ideia, o que mais mata as pessoas hoje no Brasil, e aqui não é diferente, é a hipertensão arterial e o diabetes não controlado. É o que causa a maioria das condições que levam à morte. São as doenças chamadas cardiocérebrovasculares, que decorrem dessas duas coisas, hipertensão e diabetes não controlado. E aonde você faz o diagnóstico disso? É na atenção primária. Pode ser em São João da Ponta, Brejo Grande, qualquer município pode fazer isso. A equipe de saúde que tem a sua composição, desde o agente comunitário, o agente de endemias, o técnico de enfermagem, enfermeiro, psicólogo, o médico, o odontólogo, esse pessoal pode fazer o diagnóstico dessas doenças e controlá-las lá, ou evitar que elas aconteçam. Através da vacina, nós podemos evitar 20 doenças gravíssimas através da vacina. Agora, por exemplo, nós estamos vacinando até o dia 10 as meninas de 11, 12, 13 anos contra o câncer de colo de útero. Então, é muita coisa que pode ser feita que independe de hospitais, de pronto-socorro e mesmo de determinados profissionais. Então, esse aqui é efetivamente falar em saúde. Doutor Hélio, antes da gente continuar essa entrevista, eu gostaria de lembrar a quem está em casa que o telefone para participar aqui da nossa conversa é o 4006-9211. Você diz a sua dúvida e a gente responde aqui ao vivo no Nazaré Notícias. Agora, doutor Hélio, então a gente pode dizer que a questão de saúde está relacionada, a questão da prevenção está relacionada principalmente a questões de comportamento que estão ligadas também as condições que são proporcionadas pelo Estado, digamos assim, dentro dos seus serviços articulados, saneamento, água potável, né, moradia, todas essas questões. São vários os fatores que fazem com que você realmente tenha saúde. Ou seja, nós temos que articular outras políticas, que você falou muito bem, na questão do saneamento, a água, a questão do lixo, a moradia, a questão da segurança. E nós temos um problema grave nesse país, e aqui não é diferente, que é o trânsito. Trânsito está produzindo uma mortandade tremenda. Para você ter uma ideia, o ano passado morreram no Brasil 46 mil pessoas no trânsito. Está 126 por dia. É muito mais do que em 10 anos da guerra do Vietnã. Então, esta questão do trânsito depende de quem? De todos nós. As pessoas, quando saem de casa, têm que dizer o seguinte: eu vou participar do trânsito, eu vou cooperar com o trânsito. Mas, normalmente, o que se diz é: eu vou enfrentar o trânsito. Aí já vai com ânimo diferente. Então, o trânsito é um problema gravíssimo aqui. Olha, dentro daquilo que está dito pela Organização Mundial de Saúde, nós estamos conseguindo aqui no estado que a mortalidade geral esteja dentro daquilo que é admissível. Ou seja, morrer 5 pessoas a cada 1.000 durante um ano. E nós estamos nesse patamar, apesar de nós termos aqui 13 endemias, né? Que vai da tracomatose, hantavirose, doença de Chagas, tuberculose, hanseníase, leptospirose e tantas outras, gripe, HIV. E 15% dessas mortes estão relacionadas à violência, em especial no trânsito. Ou seja, nós temos hoje no estado pouco mais de 11 mil leitos públicos, SUS, absolutamente qualificados, resolutivos. Daria para atender tranquilamente a população daquelas situações que, por mais que você cuide, por mais que você tenha cuidados, você pode necessitar de um internamento, né? Por exemplo, um idoso que cai no banheiro, por exemplo, que é comum, às vezes, quando não tem a segurança necessária dentro de casa, e quebra o chamado colo do fêmur. Ele tem que ser internado, tem que ser operado, tem que ter CTI. Tem que ter toda uma tecnologia e pessoas capacitadas. Mas muitas vezes não se consegue fazer isso
antes de uma semana, porque o hospital está lotado de garotões todos quebrados. Acidente de moto, em especial. Nós temos 15 hospitais no estado, diretamente ligados à SESPA, vinculados à Secretaria de Saúde. A maioria das pessoas que estão hoje internadas poderiam não estar lá. Muitos porque poderiam ser evitados. E outros por acidentes. Ou seja, uma questão justamente de comportamento, comportamento das pessoas. E a gente tem outro problema. Eu estava vindo para cá e me lembrando agora há pouco. Nós produzimos aqui no trânsito de Belém toneladas de monóxido de carbono por dia, que é veículos, ônibus, caminhões dentro da cidade. É veneno que está sendo produzido. E pouca gente fala nisso. Até porque a indústria automobilística, a propaganda, existe o sistema econômico e político leva a isso. Mas é produção de veneno. E aí, muitas vezes, sobra para a saúde somente responder por isso. Tá certo, doutor Hélio. A gente vai continuar conversando no próximo bloco. Marcos, daqui a pouco a gente responde as perguntas dos telespectadores que já chegaram aqui para a gente. E ainda falando de saúde, termina nesta quarta-feira aqui no Pará a campanha de vacinação contra o HPV. Cerca de 120 mil meninas com idade entre 11 e 13 anos já foram vacinadas. A imunização é preventiva a 4 tipos de papilomavírus humano e começou no dia 10 de março. A vacina seguirá disponível nas unidades básicas de saúde localizadas na capital e no interior do Pará. No estado, mais de 47% da meta estabelecida já foi alcançada. A vacina será aplicada em 3 doses, a primeira agora, a próxima será administrada daqui a 6 meses e a terceira depois de 5 anos da primeira dose. 74 alunos da Escola Diaconal da Arquidiocese de Belém receberam neste final de semana a Ordem do Leitorato, a segunda etapa na formação dos diáconos permanentes. A solenidade foi presidida pelo Arcebispo Metropolitano de Belém. O clima de confraternização contagiou as famílias. Leonildo estava feliz pelo pai. Um momento assim muito especial, um momento de gratidão a Deus, porque eles estão hoje nessa segunda etapa da escola, né, das atividades da escola diaconal, que é o leitorato. E assim, a família está feliz e orante ainda, né, e permanentemente orante, pedindo a Deus que o discernimento e a vocação dele seja confirmada cada dia mais. Seu Manuel Jerônimo é um dos 74 alunos da Escola Diaconal Santo Efrem que se preparam para o diaconato. Este dia é de muita alegria, porque nós vamos receber o dom ministerial de poder ler a palavra de Deus. Alguma coisa que nos enche de alegria, de gratidão e que faz com que nós peçamos para Deus as graças que nos capacitem para esse exercício tão importante para a sua igreja. A alegria Giovanni compartilhou com a comunidade. São 20 anos dedicados à paróquia de Nossa Senhora do Bom Remédio. Primeiramente, eu segui o que a Bíblia nos fala, né? Que devemos seguir para águas mais profundas. Já temos uma caminhada na igreja há bastante tempo. E aí, vendo essa necessidade de caminhar para águas mais profundas e servir ao irmão, estamos aqui estudando e com a graça de Deus chegaremos lá. Na noite desse sábado, aconteceu a missa do leitorato na paróquia São Pio X. Esta é a segunda etapa da formação rumo ao diaconato. A cerimônia foi presidida pelo arcebispo de Belém, Dom Alberto Taveira. Os candidatos às ordens, seja o diaconato, seja o presbiterato, devem percorrer os estágios de serviço. Então, eles recebem o Ministério de Leitores para proclamar oficialmente a palavra de Deus, para servir na catequese, na formação das pessoas nas paróquias. E quando recebem essa tarefa, eles vão se exercitar numa das dimensões da vida da igreja, que é a palavra. Para só depois, no último ano de formação, 2015, eles farão o treinamento sendo ministros do altar, como acólitos, para então, em 2016, receberem a ordenação como diáconos permanentes da nossa arquidiocese. É uma etapa de formação. A igreja tem sempre essa sabedoria de que as pessoas que vão trabalhar como ministros ordenados se exercitem nos vários serviços próprios da igreja. Durante a cerimônia, o arcebispo dedicou o evangeliário a cada candidato.
para nós é um sinal de muita esperança, porque todos eles agora vão receber a orientação para os estágios pastorais e eles então vão manifestar através da sua presença nas paróquias a sua prontidão, a sua disposição para o serviço da palavra de Deus. Então é um ganho muito grande para a nossa igreja ter mais 74 pessoas comprometidas fortemente e instituídas também oficialmente com a palavra de Deus. Ao receber o leitorato, os candidatos ao diaconato estão reconhecidamente aptos ao anúncio do Evangelho. É uma satisfação, é uma alegria, é poder servir a igreja, ajudando os nossos irmãos e irmãs na sua caminhada. É uma satisfação também pessoal, né, familiar, de compromisso enquanto cristão, né, de trabalhar para um mundo melhor, para uma sociedade mais justa, mais fraterna. Esse é o grande papel que nós entendemos que devemos servir enquanto caminhantes para o diaconato. Com mais essa etapa cumprida, o caminho segue rumo à formação em 2016. O diaconato não é uma vontade própria, uma vontade da família, uma vontade, mas uma vocação, né? Então, se nós temos essa vocação, então nós recebemos essa graça, né? E estamos aqui para receber esse envio, né? Se não tiver auxílio da família, não pode ser realizado, né? Então, a minha família, ela é primordial nessa realização, né? Nós vivemos num mundo falacioso, né? Onde nós precisamos comunicar essa verdade, né? Que salva, que liberta. Então, é um ministério importante, né? E agora vamos falar sobre educação. A Universidade Federal do Pará está convocando os candidatos aprovados e não classificados no processo seletivo especial 3 de 2014 nos cursos de bacharelado em Engenharia Ferroviária e Logística, Campus Belém, e Ciência e Tecnologia, Campus de Ananindeua. As matrículas iniciam amanhã. O edital completo com a lista dos convocados está disponível no site da UFPA, bem como a lista de documentos e formulários a serem entregues no ato da habilitação. Pesquisadores da Universidade Estadual Paulista realizaram uma programação especial no município de Canaã dos Carajás, no sudeste do Pará. O projeto de conservação das araras azuis, que é dividido em 4 etapas, desenvolve monitoramento das araras azuis que estão em extinção e realiza atividades educativas voltadas para a população. Ei, eu sou o último da espécie! Jade. Tenho areia nas minhas costas! É só uma folha! Uma animação que conquistou a garotada e falou sobre a ararinha azul Blue, uma espécie que já está em extinção. No filme, a ave é vítima do tráfico de animais silvestres, se perde e é encontrada e passa a ser criada dentro de casa como animal doméstico. Da ficção para a realidade, encontramos Duda, não é uma ararinha azul, mas sua espécie, que é a arara azul grande, está ameaçada de extinção. A ave era criada em casa e foi doada no início de 2012 ao Bosque Rodrigues Alves, em Belém. Ele ficava numa área muito restrita, que era um ambiente de apartamento, né? Extremamente inadequado para um animal dessa espécie. E ele precisou, ele veio doado para o parque, né? Nós recebemos de braços abertos, é um dos animais sensações do parque, né? Chama muita atenção. A arara azul grande é a maior espécie de arara do Brasil e atualmente está em extinção. A criação desta ave em casa a impossibilitou de retornar à natureza, podendo ser criada apenas em cativeiro. Ele se adaptou a esse convívio com o ser humano, ele não tem hábitos de procurar alimento na natureza e isso dificulta muito. Então isso impossibilita o retorno dele para a natureza, né, para o ambiente natural, o que o tornaria presa fácil. Ele não sabe se defender, não sabe procurar o próprio alimento. Então isso é muito complicado, impossibilita esse retorno do animal. Então provavelmente 100% de certeza, ele vai permanecer em cativeiro até o final da vida dele. Isso é o que acontece com a maioria dos animais que são retirados todos os dias da natureza. As espécies encontradas no bosque também só podem ser criadas em cativeiro. A maioria são resultados de apreensões do Ibama. No espaço, elas recebem alimentação e muitos cuidados. O bosque trabalha com animais normalmente de apreensões, fruto de uma parceria da Secretaria de Meio Ambiente de Belém com o Ibama. Então, animais que foram apreendidos em situação irregular vêm para o bosque, que passa a desenvolver então esse trabalho de conservação de espécies em extinção. Além da arara azul, o exemplo do peixe-boi, das marianinhas, que é uma espécie de papagaio.
Duda é a única arara azul no Bosque Rodrigues Alves. Recebe alimentação diária e a grande preocupação com a saúde do animal. Infelizmente, nós não tivemos a informação da dieta que ele recebia anteriormente antes de vir para cá. Mas a gente percebe que ele tem dificuldade, né, de aceitar determinados itens alimentares, e a gente tem trabalhado esse enriquecimento alimentar com ele também em cativeiro. A gente oferta alimentos com casca, né, para que tenha uma certa dificuldade para retirar, então ele gasta um pouquinho de energia no próprio momento da alimentação. Isso equilibra também o ganho de peso dele. Mas o cuidado não está somente na alimentação. A arara azul grande vive em bandos na natureza e Duda está sozinho no bosque. Pareado é ter um casal, pelo menos, de uma espécie ameaçada de extinção em cativeiro. E ele, no momento, está sozinho, né? Também pelas condições do nosso recinto, que é um pouquinho pequeno, não comporta dois indivíduos da mesma espécie. Por isso, nós sentimos a necessidade de ampliar o espaço, então vai ser construído um novo recinto para ele, com dimensões bem maiores, para que a partir de então a gente procure uma companheira para ele e quem sabe uma reprodução mais aí para frente. Para não deixar Duda sozinho, os funcionários do bosque dedicam carinho e atenção, e ele retribui. Como ele não tem a possibilidade de voltar para a natureza, vai ficar sempre em cativeiro, a gente mantém esse contato também para que ele se sinta confortável psicologicamente, né? Sempre tendo a presença de alguém que esteja acompanhando, até pelo menos o momento que chegue um parceiro da mesma espécie para ele dividir, porque senão ele começa a ficar muito debilitado, né? Ter os problemas psicológicos de estresse em cativeiro. A arara azul grande é uma das espécies ameaçadas de extinção como tantas aqui no Brasil. A diminuição dessas espécies acontece tanto pela devastação do ambiente natural quanto pelo tráfico. Essas pessoas que saem e encontram animais sendo vendidos pelas estradas, filhotes ou até adultos mesmo, não comprem. Não comprem esses animais, porque às vezes por pena, por algum outro motivo, a pessoa acaba adquirindo esse animal, leva para casa. Né, são animais que têm cuidados especiais, que muitas vezes, infelizmente, a gente não pode dar em casa. E alguns transmitem doenças sérias também, que são as zoonoses. E as pessoas acabam levando esses animais para o ambiente domiciliar, não sabem como cuidar. Né, e os parques estão todos lotados. E, infelizmente, esses animais não vão poder voltar para a natureza. Termina hoje o prazo para motoristas proprietários de veículos com FINAR de placa de 74 a 94 pagarem o IPVA. Os descontos chegam até 15%, mas não são cumulativos. Os motoristas têm três opções de pagamento que podem ser antecipado em parcelas únicas com desconto, dividido em três parcelas antes do vencimento, sem desconto ou integral junto com o licenciamento do DETRAN. Após a data do licenciamento, o pagamento será feito com acréscimo de multas e juros. E você acompanha ainda nesta edição o movimento do Focolares celebra 50 anos de chegada na Amazônia. Festival do Chocolate reúne Belém, centenas de visitantes e produtores rurais. E voltaremos a falar sobre saúde. O Nazaré Notícias volta já. Não saia daí. E voltamos com o Nazaré Notícias, ainda falando sobre saúde. Para marcar o Dia Mundial da Saúde, o Conselho Federal de Medicina, a Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara dos Deputados e outras entidades ligadas à área apresentam hoje à imprensa o relatório final sobre a situação da assistência oferecida à população nos principais hospitais públicos de urgência e emergência do país, entre eles o Pará. E voltamos com Patrícia Nascimento, que está com o secretário de Saúde do Pará, Hélio Franco, para saber mais detalhes sobre a saúde no Pará. Patrícia. É isso mesmo, Marcos. Doutor Hélio, muitas vezes a principal, ou às vezes a única alternativa do usuário, né, da saúde pública é justamente a unidade de saúde. Gostaria que o senhor explicasse os serviços que são oferecidos na unidade e nas unidades de urgência e emergência, em que situações não pode acontecer o atendimento na unidade, para que as pessoas entendam nesse sentido. Pois é, o próprio Conselho Federal aí falando essa questão dos hospitais que vivem lotados. A maioria deles estão lotados porque não se faz aquilo que tem que ser feito na atenção primária de saúde. E isso pode ser feito em qualquer município deste país, né? A equipe é relativamente simples. É o agente comunitário, o agente de endemias, o técnico de enfermagem, enfermeiro, o médico, o odontólogo. Isso pode ser feito, como disse, em qualquer local. Lá é que você orienta a população para prevenção, faz promoção de saúde, faz proteção de doenças e também cura as pessoas, né? Então, se isso é feito, você diminui a demanda para os hospitais. E eu repito,
A maioria, hoje eu te diria que quase 70% das pessoas que procuram os hospitais é porque não tiveram a possibilidade de ter uma orientação adequada e um convencimento do que deve ser feito e o que não deve ser feito para que ela possa ter saúde. Então, isto é importante, nós podemos fazer em qualquer local e não precisamos de grandes tecnologias para isso aí. É capacidade de convencimento, é equipes formadas e comprometidas. O técnico de saúde, qualquer técnico na área da saúde, ele tem que primeiro conhecer o diagnóstico do município. Que água estão bebendo, qual é a alimentação que está sendo feita, as condições de vida, as condições sociais. Isso é fundamental. Não basta simplesmente medicalizar as pessoas, passar receita e pedir exames. Esse é um problema sério que nós ainda temos. Existe um problema grande e anterior a tudo isso, que é a formação dos nossos profissionais de saúde. As escolas que formam esses profissionais ainda não os estão formando de acordo com a necessidade da população. Certo, doutor Hélio, a gente tem algumas perguntas aqui dos nossos telespectadores que eu gostaria que o senhor respondesse. A Ana Alves, aqui de Belém mesmo, ela diz o seguinte, na verdade é um pouco uma crítica também a pergunta dela. Ela diz que está na fila há 1 ano e 4 meses esperando por uma cirurgia para a retirada de um mioma. E ela sempre liga para o hospital para saber sobre a sua situação e a resposta que ela obtém é de que não há médicos. E o que, que ela precisa fazer? O que, que o senhor diria a ela? Pois é, esse realmente é um problema, porque, para você ter uma ideia, a Santa Casa hoje, que é a referência aqui no estado para alta complexidade e aqueles casos de gravidez de risco, ela atende quase 3 mil mulheres por mês, quase 300 por dia. Muitos desses casos poderiam estar sendo atendidos na unidade básica de saúde. Então, esse acúmulo de pessoas dentro dos hospitais faz com que aconteça isso. Aí pessoas que precisam ser operadas, o mioma é uma doença benigna, mas precisa ser tratado e o tratamento da grande maioria é cirúrgico, mas fica sem poder fazer, assim como eu dei o exemplo do paciente idoso que fratura o colo do fêmur, porque os hospitais ficam lotados de pessoas que poderiam não estar lá se tivéssemos tomado outras atitudes aqui na atenção primária. E essa é uma responsabilidade tríplice, do governo federal, do governo do estado e do município. Mas a atenção primária, a maior responsabilidade é do município. Ele recebe recurso para isso, tem pessoal para isso e muitas vezes não se faz isso corretamente. E aí, muitas vezes, você tem essa demanda excessiva e não se consegue fazer determinada cirurgia. Num caso de mioma, às vezes, ele é protelado em detrimento de outros problemas mais graves, porque como ele não é um problema grave, não é uma doença maligna, muitas vezes vai se deixando e fazendo aquelas coisas que precisam maior urgência na questão. Mas ainda é uma deficiência nossa, mas precisamos fazer tudo isso que eu estou falando. Atenção primária legal e ter serviços resolutivos, né? Porque às vezes, muitas vezes, esse serviço também tem dificuldade de resolubilidade. E nosso caso do estado, os hospitais públicos do estado, todos eles são de alta resolutividade. Mas nós temos 8 milhões de pessoas nesse estado. E quanto é que nós temos de recurso financeiro para fazer isso? Nós temos R$ 19,66 para fazer tudo em saúde no estado. 90% desse recurso é do estado, 10% é federal. Então, isso é uma dificuldade, financiamento, recurso financeiro. Esse recurso é mensal, doutor? Mensal, são menos de R$ 20 por mês, é o que nós temos per capita mensal para fazer tudo, desde a vacina, desde as cirurgias, os internamentos, exames. Então é muito pouco para um país que é a 7ª economia do mundo. Quem mais gasta recursos em saúde hoje no Brasil são os municípios, proporcionalmente, depois os estados e por último a União. Então a União, nós estamos lá no Congresso Nacional com um anteprojeto que saiu da população, mais de 2 milhões e meio de assinaturas, para que o governo federal, através do Ministério da Saúde, aplique pelo menos 10% da receita bruta da União, que é quem mais arrecada os impostos, e lá eles ficam, para que a gente possa ter uma atenção melhor nestes serviços de saúde. Porque com R$ 20 mensais per capita, convenhamos, fica muito difícil atender todas as necessidades da população. Doutora Hélio, muito obrigada pela sua participação aqui conosco. Infelizmente, nós ainda tínhamos perguntas, mas no nosso tempo não será possível responder hoje. Se você quiser sugerir temas para as nossas entrevistas, você pode ligar para o 4006-9211. Marcos. Obrigada, Patrícia. Obrigado, doutor Hélio. Obrigado.
Uma equipe de metrologista do Instituto de Metrologia do Estado do Pará viaja hoje para o interior do Pará a fim de fiscalizar balanças nas feiras populares. A Operação Semana Santa começou sexta-feira passada em Belém e tem o objetivo de inspecionar as balanças utilizadas para a pesagem do pescado e garantir que o consumidor não seja lesado. 5 equipes visitaram a Pedra do Vero Peso e vistoriaram cerca de 75 equipamentos. As balanças vistoriadas pelo Instituto recebem um selo verde com a data 2015. O Movimento dos Focolares celebrou os 50 anos da sua chegada na Amazônia. Domingo, no Hangar Centro de Convenções em Belém, a presidente e o co-presidente do movimento se encontraram com jovens e adultos de todos os estados da região Norte, mas Maranhão e Piauí. Estavam presentes mais de 1.500 pessoas. É a primeira vez que a presidente do Movimento dos Focolares vem a Belém. A viagem faz parte da agenda de Maria Emmaus Votche por ocasião dos 70 anos do movimento. Eu sou novenuta em Brasília. Eu vim no Brasil para encontrar a comunidade do Movimento dos Focolares que está no Brasil. Eu tive a joia de começar dal Nordeste, dal Pernambuco. E tive a alegria de começar pelo Nordeste, no Pernambuco, em Pernambuco, onde começou a história do Brasil e a história do nosso movimento aqui. A visita à região norte coincide com os 50 anos do movimento na região. Esse ano nós temos a felicidade de receber a presidente do Movimento dos Focolares, Emmaus, e o co-presidente Giancarlo, que vem nos visitar e conhecer a vida do Movimento dos Focolares, como vivem os membros do movimento, né, conhecer mais de perto as experiências que cada um passa, que cada comunidade vive, o empenho social que essas comunidades estão abraçando junto com a igreja. Então esse é um dos objetivos da viagem. O encontro conta com a participação de 1.500 pessoas que compartilham experiências da vivência no carisma. Esse encontro ele é de fundamental importância para nós, membros do movimento, porque ele permite que a gente se una a todo o movimento dos focolares no mundo inteiro. A gente sente, com a presença dos fundadores aqui, a gente sente através das experiências nossas que nós vivemos aqui na nossa região, que a gente pode compartilhar com eles e aquilo que eles trazem também de todo o mundo do movimento dos focolares, de todos os outros países, a gente sente que o movimento é uma oportunidade de viver essa unidade com toda a obra do movimento no mundo inteiro. O encontro fortalece o movimento e ensina. Uma experiência única para quem veio de longe viver esse momento. Vir para Belém significa muito para mim, porque me dá uma oportunidade de aprender com os atuais presidentes do Movimento dos Focolares. Dentro de tantas dificuldades que foram para eu chegar aqui, eu pretendo aprofundar a minha vivência como um membro, ouvir deles, né, sugestões e crescer, né, para que eu possa viver melhor na minha cidade. A essência do Movimento dos Focolares é a unidade. A essência do Movimento dos Focolares, que é um movimento que nasceu do seio da Igreja Católica, é a vivência do Evangelho, viver o amor recíproco, ver nas outras pessoas a figura de Jesus e amar, né, como se a si mesmo. Então, essa é o real objetivo do Movimento dos Focolares, é a construção da unidade no mundo, que é vivendo o Evangelho concretamente. Eu comecei a contribuir com o Sateré-Maué no sentido de fortalecer, né, a língua deles e revitalizar alguns saberes tradicionais por uma demanda deles, né? E a metodologia, digamos assim, o que motiva é o carisma da unidade, né, que coloca um dos pontos, fazer-se um com aqueles que precisam. Né? E isso era uma demanda dos indígenas e poucas pessoas se interessam por causas desse tipo. O Movimento dos Focolares ganhou o Brasil. Em 1967, Dom Mário, que está aqui ao meu lado, levou o movimento para o Amazonas. Dom Mário, como foi esse momento? Bom, olha, eu conheci o movimento quando era ainda seminarista, tinha 18 anos, né? E essa espiritualidade iluminou muito a palavra de Deus para mim, o Evangelho. Iluminou também a minha vida de seminarista, primeiro e depois de padre. Ainda fiquei, em 65, me tornei padre, fiquei 2 anos ainda como vice-reitor do seminário. Em 67 cheguei no Amazonas, precisamente na diocese de Parintins. Eu me sinto um pouco um vovozinho, né? Porque comecei tanto tempo atrás, batizei
batizei muitas das pessoas que depois, mais tarde, eu celebrei o casamento deles, né? Toda vez que tem um encontro em Mariápolis, em Manaus, dá sempre aquelas 600, 700 pessoas, eu me sinto um pouco, digo, pronto, olha, a gente semeou, mas esta semente cresceu e agora já é uma árvore, né? E tudo vem desse ideal que conquistou a gente, né? Que no fundo é evangelho, não é nada de novo, né? Não é que seja uma novidade, mas é um evangelho tomado a sério, né? Um evangelho vivido, que a nossa ponto principal é viver a palavra, né? Vivendo a palavra você descobre o amor de Deus, descobre o amor ao próximo, descobre que é bonito viver em unidade, porque quando estamos unidos tem a presença de Jesus no meio de nós. É este Jesus que trabalha, não somos nós, né? O segredo está aí, viver, se querer bem, estar unidos, com a união nossa, Jesus está presente e ele age e converte todo mundo. A espiritualidade do Focolar é a espiritualidade da unidade, que todos sejam um para que o mundo creia. É a coisa mais atual, porque faz parte daquele testamento que Jesus deixou com a sua oração junto dos seus discípulos nos últimos momentos ali da última ceia. E por isso é plenamente atual, porque o nosso mundo hoje ele se torna aberto, ele é tocado quando existe a comunhão, o relacionamento entre as pessoas. E o que a igreja quer oferecer é este relacionamento. A vivência dessa espiritualidade tem contribuído muito para o diálogo, para o relacionamento entre as pessoas, dentro da Igreja Católica, dos cristãos uns com os outros, e também o diálogo, o relacionamento com pessoas que são de outros grupos religiosos, ou até de outras convicções. E agora vamos falar sobre a restituição do imposto de renda. A Receita Federal vai começar a pagar as declarações de 2014 em 16 de junho. Até dezembro deste ano, 7 lotes devem ser pagos. O calendário foi publicado hoje no Diário Oficial da União. Pessoas com mais de 65 anos têm prioridade para receber a restituição. Depois, deverão ser liberadas as restituições segundo a ordem de envio da declaração. Em qualquer uma das situações, é necessário que não haja nenhuma pendência ou irregularidade. A Receita espera receber 27 milhões de declarações este ano. A entrega começou no dia 6 de março e se estende até o dia 30 de abril deste ano. Quem perder o prazo está sujeito à multa. As inscrições para as oficinas de artes cênicas da Fundação Curro Velho seguem até 11 de abril, no prédio, na sede e na Casa da Linguagem em Belém. As fundações oferecem mais de 70 oficinas nas áreas de música, artes visuais, cênicas verbal e audiovisual. A programação é voltada para crianças, jovens e adultos. O início das aulas está previsto para o dia 14 de abril. E você pode obter mais informações sobre as oficinas pelo telefone 3184-9100. O segundo Festival Internacional do Chocolate e Cacau da Amazônia reuniu em Belém centenas de visitantes e produtores rurais. O objetivo do evento é incentivar a produção do cacau no Pará e mostrar o mercado nacional do chocolate. Chocolate para todos os gostos. Divino! Para quem gosta do tipo artesanal, Dona Vera trouxe seus tabletes do acará. Ela produz chocolate em casa, uma herança herdada dos tataravós. Meu chocolate ainda é artesanal. Ainda trabalho com ele muito assim, como um trabalho antigo, né? De pessoas dos meus tataravós. Eu, pelo menos, aprendi com a minha tataravó. Para os mais saudáveis, a produtora da Ilha do Cumbu tem 400 pés de cacau. Ela faz chocolate orgânico, uma produção que chega até 20 quilos por semana. É uma maneira da gente vender nosso produto e também fazer com que o trabalho do agricultor seja mais valorizado também. Já aqueles que não podem consumir lactose e preferem chocolate sem glúten, estes universitários aprimoraram a produção tradicional de uma comunidade de Barcarena. Desenvolveram a Organolate. Nós já tínhamos um projeto dentro da universidade, da comunidade, e através de uma conversa nós ficamos sabendo desse achocolatado que elas produziam lá de forma tradicional. Faziam uma barra, ralavam no leite e serviam para os filhos, para os netos. Trouxemos o produto, a barra, a amêndoa, para dentro da universidade,
para fazer os estudos de melhoria, capacitar as mulheres e produzimos um novo produto, que é esse achocolatado em pó, orgânico, livre de lactose, com a menor quantidade de açúcar, gordura também a um nível super baixo, um produto totalmente diferencial no mercado. O Pará é o segundo maior produtor de cacau em amêndoas do Brasil. Responde por 43% da produção nacional. São 17.500 produtores, mais de 240 mil empregos gerados no ramo do chocolate. E um mercado que cresce anualmente cerca de 15%. O potencial da cadeia produtiva do cacau na Amazônia foi apresentado nesta feira que aconteceu em Belém. Entre as novidades, foi apresentado o bombom de chocolate com jambu, desenvolvido pela Emater. Olha, a gente tentou regionalizar ao máximo o bombom. Então surgiu a ideia de tentar aliar o chocolate ao jambu. Aí, depois de vários testes, a gente obteve a melhor formulação, seria fazer um doce de jambu para inserir no recheio, ter um novo bombom de chocolate. Quem provou dá a opinião. Muito bom. Aliás, durante todo o evento, em cada degustação, a opinião foi unânime. Tá uma delícia, né? A feira tá muito gostosa, literalmente. Muito bom. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!